Salve, salve, galerinha. Seja bem-vindo ao meu canal mais uma vez aí, Bocão GFM001. Pra quem tá chegando agora e não é inscrito no canal, se inscreva no canal aí, dá seu like aí, compartilha com os amigos. Falou, galerinha. Esse vídeo aí vem com a novidade aí pra vocês. De uma coisa nova aí que vai estar entrando aí na TR Bocão. Graças a Deus aí, mais uma vez, Deus abençoa nós aí. Andando certo, sempre Deus ajuda, viu, galerinha? E é isso aí. Correndo atrás desse objetivo aí já tinha um certo tempo e deu certo agora. E vamos agora fazer acontecer, né? Da continuação no vídeo aí que vocês vão ver. Daí tá cheio de amassado, carreta que já foi reformada. Como eu sou meio chato, é verdade. É uma carreta que não me interessa. Que como que eu compro um cavalo aí, compro uma carreta, pinto da cor do cavalo, a carreta cheia de amassado, onda, ralado, esbarrulho, deu folha trocada. E não é o que eu procuro. Eu olhei mais de 100 carreta. E enfim, encontrei uma que me agradou total. Até tinha encontrado mais umas três, porém o povo tá afastado de Deus. Por exemplo, uma carreta igual aquela que eu tenho lá, quando eu comprei ela, daquela época pra cá, o povo tá pedindo 40 mil reais a mais do que quando eu comprei, sendo que a carreta ficou foi mais velha. As coisas subiu muito de preço. E aí eu encontrei uma carreta aí. Encontrei o pessoal, o rapaz me mandou localização. Tem um certo dia que nós estamos conversando aí já. Só que ele tinha ido para Roraima e carregou sentido da casa dele. Aí eu saí de madrugada de casa e vim para dar uma olhada nela. Passei Barretos, Monte Azul, do não sei o que lá, já esqueci. Aí estamos indo na cidade dele ali agora para acabar de fechar ali, fazer o pagamento, transferir, né? E vamos estar levando a carreta pro Sérgio lá em Biporã. Pra tá pintando ela pra nós da cor do cavalo. Pra ficar filé, estilo TR Bocão, né? Ó, o Jesus Cristo aí, que filé. Aí, passei. Com a câmera frontal. Ó, cidadezinha aí, ó. Só o filé. Qual é o nome dessa cidade aqui? Deixa eu ver aqui, se eu acho. Passei a placa num. Cheguei a olhar. O rapaz é dessa cidade aqui. Acho que eu nem cheguei a perguntar ele. Então é isso aí. Vou dar uma filmadinha básica ali depois ali pro pessoal ver ali como que é o. Como que a carreta tá pra vocês estarem vendo o antes e o depois da transformação do Luciano Huck. Vamos transformar ela aí no nosso estilo aí. Agora vocês vão ver uma coisa simples, normal, original. Igual a maioria aí são, né? E vamos estar transformando ela no estilo lacraia, da cor do cavalo, levantando a bundinha, alongando para-choque, né? A carreta tá com roda de alumínio ali, mas parece que a gente não vai conseguir fechar em cima da carreta só sem pneus e sem as rodas de alumínio, originalzinha, vai sem pneu. Vamos ver o que, que vai ser o proceder aí. Positiva, galerinha? Au. Aí, o caminhão. Bitruque filé, ó. Vou
qual o nome dessa cidade aqui. Acho que a placa da carreta dos caminhões dele também é tirada no outro lugar. Eu parei não. Bora aí, depois eu filmo mais pra vocês. Timba! Deixa eu ver se eu vejo a placa daqui a carro ali. Irapuruna. Eu não entendi o que ele falou. Ibirá. Ah, cada um é uma placa aqui. Papai. Deixa eu ver desse carro aqui. São José do Rio Preto. Aqui não é. Aqui São José do Rio Preto aqui não é. Eu já sei que não é. Que um eu vou tomar da minha vida. Ó, tá vendendo uma casa aí, ó. Quem quiser comprar. Até a carreta dele, a placa é São José do Rio Preto, mas ele não é de São José do Rio Preto não, se eu sei. Mas aqui é pertinho de São José do Rio Preto, mas é uma cidadezinha aqui. Agora mesmo eu falo pra vocês aí o nome. Então, galerinha, tô aqui em Ibirá, São Paulo. Vim aqui pra fazer uma negociação aí com o senhor Benedito Cláudio. E tá aí a nova carreta da Terra Bocão. Mostrando pra vocês aí. Carreta é uma Neju. A gente ainda não sabe se negociou a carreta com as rodas ou sem as rodas e com os pneus, porque tá comprando uma carreta de graneleiro zero, certo? E eu preciso dar a resposta amanhã. Vamos ver então. O cavalão do homem aí, quer ver? O seu Benedito também gosta da ferramenta nos trinques. 540, 8x2. É doido. Tá virando a câmera pra tá filmando melhor. Aí pra vocês verem a ferramenta do homem. Parece que tem uma amassadinha na carreta lá atrás, mas não tem não. Essa sujeira. Aí, caminhãozão do seu Benedito de Ibirá, se eu não esqueci o nome da cidade. 540, 8x2, meu velho. Aí a carreta. Tô mostrando pra vocês aqui o antes. Geladeira ele vai tirar. Essa caixinha de ferramenta feia vai tirar. Dei pra ele. Isso aqui vai tirar. Caixa de cozinha nossa. Aí vamos ver se vai deixar os pneus ou não. Fiz uma proposta pra ele ali. Porque ele tá pegando a carreta zero. Aí vem com as rodas dele aí. Aí vem um step. Parece que tá uma amassadinha ali, mas tem um, realmente tem um esbarradinho, mas é bem de leve. Mas em vista de todas as outras que eu olhei, nossa senhora. Pneu usado, vamos ver se os pneus vai dar certo aí. A proposta pra ele aí vai deixar as rodas e os pneus. Aí começa a transformação, né? Passa os pneus de step lá pra frente. Onde que o chassi tá da lacraia, deve ser que sim, mais ou menos assim. Bota 30 molas. Para a lama da cor do caminhão. A cor do meu caminhão é surpresa. É verdade. Aí, e essa aqui tem uma novidade também. Que a lacraia não tem. Tanque de alumínio na carreira. Duas caixas de ferramenta. Vou estudar melhor onde que eu vou pôr elas. Trava pallet. É um motorzão. Ver se eu coloco uns tanques desses aqui nas carretas pra economizar o combustível. Falou, galerinha. E bota pegada em busca do QTH, né? De sossego. Vamos ver o que, vai dar. Deixa a porta aberta aqui, que vai mandar lá a carreta pra mim. É o porte, é pesado. Eita porra! Vai mandar lavar a carreta pra mim, pra tá deixando ela lá em Ibiporã, no nosso amigo Sérgio. Como eu disse aí, pra pintar.
da cor do cavalo que eu vou pegar. Tomara a Deus aí que dê tudo certo. Tamo junto, galera. Então, rapaziada, eu vim sair lá de Patos de Minas, vim cá em Ibirá, São Paulo, né? Pra tá fazendo um negócio aí com um rapaz que a gente trocou muita ideia aí através do telefone. Tudo certo, graças a Deus. Até vim com o intuito de comprar essa carreta dele. Como a gente não conhece a pessoa, como eu não vim com o meu cavalo que tá viajando, não teve como trazer ele pra tá pegando a carreta, eu vim com o intuito, tá até minha mala aqui atrás, e indo junto com ele lá levar a carreta lá em Ibiporã pro Sérgio pintar pra mim. Que ele, o Sérgio, que faz o serviço das pinturas pra mim. E aí a gente ia ficar pra amanhã pra tá indo lá, né? Só porque você chega aqui, você conhece a pessoa, pensa num rapaz nota 10. Se todo mundo fosse igual ele, simplicidade, amigo de todo mundo aqui na cidade aqui de Ibirá aqui. Tá de parabéns, galerinha de Ibirá aqui. E também parei logo aqui pra tá agradecendo a Deus aí mais um negócio certo aí, né? Jesus Cristo. E com essa imagem linda aqui, ó, na entrada da cidade. E é alto isso aí, viu? É grande com boa, porque tá longe, aí o sol vai pegar aí, não vai deixar muito bem aí pra vocês verem. Essa não é a imagem de Jesus Cristo. A gente não é nada sem ele. Então é isso aí, galerinha. Agradecido aí, mais uma vez, uma conquista aí, que Deus abençoe nós. Tá vendo lá de cima, lá, a luta que a gente luta todo dia aí, né? A vontade de trabalhar, a preguiça que nós não tem. E é isso aí. Correndo atrás de realizar mais um sonho meu da minha vida aí. E tem aquela, né? Se você fica deitado, sonhando, acorda, sonha de novo. Mas tem a opção de você sonhar, acordar e correr atrás dos seus objetivos. É essa que eu faço. E você também pode fazer isso. Alô, galerinha, tamo junto então. Botar a pampa pra correr. Em busca do que? TH de sossego nos braços da amada, meu velho. Tamo junto. Timba. Então, rapaziada, é isso aí. Vamos finalizar o vídeo aí mais uma vez, né? Queria estar lembrando o pessoal aí que a gente tá fazendo um sorteio lá no meu Instagram. Corre lá no meu Instagram, marca meu Instagram aí. Tem um sorteio lá, mais de R$1.400 em prêmios. A parceria com o pessoal aí, dá um corre lá. Essa pandemia aí vale a pena tentar, né? Falou, galerinha. Então é isso aí. Mais uma vez aí, um sonho realizado agora. Agora vamos fazer acontecer. Vamos começar as modificações. Que uns dias o pessoal tá vendo os vídeos aí, a gente modificando aí a carreta. Vai vir um cavalo aí também, vamos ver o que, que vai chegar. Falou, galerinha, tamo junto então. Pra quem não tem seguro no caminhão aí, temos aí a Protealto, segurador aí super competente. Tem aqui no meu link aqui embaixo aqui, ó. Através do meu link você tem um super desconto, mas tem que ser através do meu link. Falou, galera, então é isso aí. Até o próximo vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, curtir, compartilhar. Tamo junto. Timba.